Queridos irmãos e irmãs, a paz do Senhor esteja convosco. Venho aqui fazer um convite muito especial a você. De 26 de agosto a 2 de setembro, estaremos festejando Santa Maria de Belém, padroeira da cidade de Belém e padroeira da nossa arquidiocese. Esse festejo acontece na Catedral Metropolitana de Belém e você é o nosso convidado para festejar Santa Maria de Belém. A nossa programação será sempre a missa às 19 horas, seguida do arraial festivo em frente à catedral, onde teremos várias atrações, vendas de comidas. Você é o nosso convidado para fazer parte dessa nossa fraternidade. No dia 1º de setembro, dia de Santa Maria de Belém, nós teremos missa às 8 horas da manhã na catedral, procissão às 18 horas, e 19 horas, Santa Missa Solene do dia de Santa Maria de Belém. E no dia 2 de setembro, teremos o encerramento. Você é o nosso convidado a participar de mais uma festividade em honra a Santa Maria de Belém. Que o Senhor vos abençoe pela intercessão de Santa Maria, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.